Hey guys, seja bem-vindo ao décimo terceiro vídeo da série sobre Rise and pseudo 3D. Antes de começar a falar sobre o que é esse vídeo, eu preciso antes explicar o porquê essa série ficou por tanto tempo parada, certo? E o motivo pelo qual ela ficou tanto tempo parada, sem receber atualização, é porque eu estou focado na criação e desenvolvimento do meu jogo de plataforma. Eu estava melhorando a história, a história é dividida em três partes. Atualmente estou trabalhando na primeira parte. Além disso, eu decidi criar a minha pró minhas próprias artes. Para isso, eu precisei dedicar um pouco mais de tempo para estudar o estilo de arte que eu iria adotar. No caso, eu estou adotando flat design. Então, tudo isso demanda tempo e com isso essa série ficou um pouco é, parada e por esse motivo ela não recebeu atualização. Mas eu sei que essa série é importante porque ela é um guia de referência, um manual de referência para aquelas pessoas que querem criar seu jogo de, de corrida é, PC do 3D, mas que não sabe como. E aqui a gente nessa série a gente aborda tanto a matemática como a implementação dessa matemática utilizando o JavaScript como linguagem de programação. Então, ela existe é, a sua importância, essa série existe pela sua importância por ser um guia de referência, um manual de referência, mas ela é uma série também que consome muito tempo. Mas por esse motivo, né, ela ficou tanto tempo sem receber atualização e agora ela vai receber a sua primeira atualização, que é o 13 terceiro episódio. Não posso afirmar que vai ter uma Regularidade na publicação dos vídeos, até porque, como eu falei, eu estou focado na criação do meu jogo de plataforma. Mas eu deixo claro que essa série vai continuar assim e, à medida do possível, ela vai sempre receber novas atualizações de vídeos porque ela é importante pelo fato de que é, acho que foi a primeira e acredito que ainda deve ser a única. É, série de vídeos que aborda de forma tão completa a questão de como criar um jogo de corrida PC 3D utilizando desde a matemática até a implementação dessa matemática através de um da, da linguagem de programação JavaScript, certo? Então, ela vai continuar. Queria deixar isso claro para quem acompanha a série ficar tranquilo que a série não acabou. A gente vai continuar assim. Mas no vídeo de hoje, né, vamos voltar aqui no nosso foco. No vídeo de hoje, a gente vai trabalhar a questão da aceleração e desaceleração do, do, nosso, do, nosso, do nosso carrinho de corrida lá. Bem, então, a primeira coisa que a gente precisa entender é sobre o nosso loop, para que a gente possa estabelecer como é que a gente vai fazer a aceleração e desaceleração. Então, o que, que a gente pode já falar sobre o nosso loop? A gente precisa entender que. No nosso caso, como a gente está utilizando JavaScript, a gente está utilizando Request Animation Frame. E o Request Animation Frame, que está sendo chamado lá no nosso loop, o navegador tenta sempre que possível entregar para a gente a uma taxa de 60 FPS. Nem sempre isso é possível, por quê? Porque depende do poder computacional da sua máquina, depende da, de quanto está disponível da CPU e GPU. De quanto está disponível de processamento, porque pode ter aplicativos em, segu em segundo plano consumindo bastante processamento, executando, ocupando bastante memória RAM e coisa e tal. Então, não é tão simples, e não é o, simplesmente, o simples fato do navegador querer entregar 60 fps que ele vai conseguir. Depende de N fatores. Então, a gente precisa entender por quê? Para que o nosso. Com nossa implementação, ela possa executar em máquinas boas, em máquinas regulares e em máquinas um pouco é, ruimzinhas, né? Vamos dizer assim. Ou máquinas um pouco mais lentas. Então, a primeira coisa que a gente vai fazer é ir para a nossa lousa digital e a partir de lá, certo? Começar a esboçar essa, essa explicação do como é que funciona o ou de como vai funcionar a nossa questão do FPS, aqui. Então, vamos lá. Então, a primeira coisa que a gente precisa é o seguinte, é entender que, de um lado, eu vou colocar um F representando frame e, do outro lado, eu vou colocar um S representando os segundos. Qual é o nosso mundo ideal? Nosso mundo ideal é 60, e o que o navegador tenta entregar, entregar para a gente? 60 frames em um segundo. Esse é o nosso mundo ideal. É o um mundo que o navegador tenta entregar para a gente através de Equation Animation Frame. Beleza. O que, é que vai acontecer? Bem, a gente sabe, então, que ele está tentando entregar para a gente 60 frames em um segundo. O que significa isso? Que a gente executa 60 quadros em um segundo. Então, em um segundo, a gente vai ter 60 execu execuções de frames, né, de quadros. Só que, quanto é... Qual é o tempo gasto para executar um único quadro, um único frame? Eu não sei quanto é isso ainda, a gente já não sabe. Então, tudo que a gente não sabe, a gente utiliza uma, le uma letra. A letra representa o desconhecido. E que letra a gente pode utilizar? A letra que a gente quiser. Normalmente, a gente utiliza a letra x. Então, a gente está utilizando o x para representar o tempo em segundos desconhecido para... Execução de um único frame desse cara aqui, o quanto tempo leva para esse cara aqui executar? A gente não sabe. Vamos descobrir como é que a gente vai fazer isso. Regra de três simples foi por esse motivo que eu montei essa estrutura. Então, Eu vou pegar esse 60, fazer vezes x, e vou pegar esse um e fazer vezes esse um aqui. Não importa a ordem que você vai multiplicar, ou x vezes 60, ou esse um vezes esse um, ou esse um vezes esse um, não importa por quê. Porque a ordem que você multiplica não vai alterar o resultado. Então, tipo, 60 vezes x e x vezes 60 é a mesma coisa. Da mesma forma como 3 vezes 2 e 2 vezes 3. O resultado continua a 6, e isso não vai mudar. Então, o que, é que vai fazer aqui? A gente vai fazer? Vai ficar, então, 60x, 60X igual a 1, porque 1 vezes 1 é 1. Eu só fazer um x um pouco melhor aqui, rapaz, que esse x ficou muito bagunçado, muito zoado, muito afastado. Então vamos lá igual a 1. O que, que a gente faz então? Como é que é ensinado na escola para a gente resolver essa conta aqui? 60 vezes x, 60 está multiplicando, passa para cá o quê? Dividindo. Então, vai ficar x igual a 1 sobre 60. Lembrando que não existe esse negócio de passar para lá e nem passar para cá. Essa ideia de estar tá multiplicando aqui, passa para lá, dividindo, é um atalho porque na verdade o que está acontecendo é eu estou dividindo aqui por 60 e estou dividindo esse lado por 60 porque o que eu faço de um lado da equação eu tenho que fazer do outro para que ela se mantenha em equilíbrio então se eu divido aqui por 60 para que ela se mantenha em equilíbrio eu tenho que dividir aqui também por 60 só que na hora que a gente ensina a matemática para que o cara não embola em meio de campo para que ele possa entender melhor como resolver esse tipo de equação a gente fala está multiplicando passa para lá dividindo. Dessa forma, ele faz de uma forma muito mais rápida, certo? Sem embolar o meio de campo. Mas você precisa entender que não existe esse negócio de passar para lá e passar para cá e que isso aqui é apenas uma, um atalho. Bem, então a gente já encontrou nesse caso que esse um frame, ele leva o tempo de 1 dividido para 60. E se você dividir isso daqui, ó, isso vai ser igual a 0,01... 6, 6, 6, 6, 6, 6 infinitamente. Isso é uma dízima periódica. E a gente pode representar a dízima periódica de duas formas. A primeira, assim, com a barra em cima do número que se repete infinitamente, que nesse caso é o período, nesse caso o período é 6. Ou a gente pode fazer 0,016666 infinitamente. Os, os três pontinhos representando que está se repetindo infinitamente. Bem então. Na maioria das vezes você vai ver esse tipo de representação e é assim que eu vou representar. Então, continuando. Então, esse é o tempo em segundos que um frame é executado para que eu tenha uma taxa de 60 frames por segundo. Então, o que significa? Significa que no nosso mundo ideal, no nosso mundo de 60 frames por segundo, um frame tem que. Esse tempo aqui de 0,016666 segundos para ser executado. O que acontece, por exemplo, se o tempo para executar um frame for maior que isso? Bem, a gente viu aqui que esse x é o tempo para executar um frame. Então vamos imaginar o seguinte: vamos imaginar que esse x fosse maior que 0,0166666 infinitamente. O que, que vai acontecer? Bem, se, isso, se isso aqui está sendo entregue pelo nosso navegador, o que significa para a gente é que a gente está levando mais tempo para executar um frame. Se a gente está levando mais tempo para executar um frame, então significa que a gente não vai conseguir executar 60 frames em um segundo. A gente vai executar menos frames em um segundo menos de 60 frames em um segundo. Por quê? Porque o tempo para executar um único frame está maior que o que a gente precisa. Então, a gente precisa disso para que a taxa seja 60. Se eu executo isso, um frame em um tempo maior que esse aqui, então a nossa taxa vai ser menos que 60 frames. Então, eu vou ter menos que 60 frames em um segundo. Certo aí? Bem, mas o que acontece então se for o contrário? Se esse tempo for menor. Então, veja bem, o navegador entrega para gente a execução de um frame em, me em um tempo menor que esse daqui. Esse tempo aqui é o padrão que está utilizando para o que? 60 frames em um segundo. O que significa, então, que nesse caso ele entregando a um tempo, um frame. A um tempo menor que isso, significa que a gente vai executar muito mais frames em um segundo. Então, a nossa taxa vai ser superior a 60. Então a gente já sabe nesse caso então que o nosso número mágico, o nosso número de adoção que a gente tem é de 0,016666 é, infinitos de segundo. Então, esse é o tempo que a gente tem para executar um único frame. Se o tempo for maior que isso, a gente vai executar uma taxa menor que 60 FPS. Se o X, que é esse tempo, for maior, né? for, mai... for menor, melhor dizendo, que esse tempo de 0,16666 infinito de segundos, a gente vai ter uma taxa de frames maior do que 60. Então, isso precisa ficar claro, por quê? Porque é a partir daí que a gente vai construir os nossos algoritmos lá. Então, vamos lá então. Vamos entender o seguinte, outra coisa que a gente vai entender. Vamos entender o seguinte aqui agora. Esse x aqui representa o quê? O nosso tempo. Para executar um único frame. Mas a gente quer, a gente sabe, que a gente vai executar 60. Então, quando eu pego esse x, que é o nosso tempo, para executar um único frame e faço vezes 60, isso aqui tem que ser igual a 1. Esse 1 aqui representa o nosso mundo ideal. E é esse, essa ideia que a gente vai utilizar na construção do nosso algoritmo lá. Mas antes a gente precisa entender, mas, mas puxa vida, como assim, rapaz? 1. Um, porque veja bem, x não representa o tempo para executar um único frame, que é 0,01666 infinitamente. E a gente não viu que esse número aqui veio dessa conta, 1 dividido por 60. Então, se a gente pegar esse 1 dividido por 60 e fizer vezes 60, o resultado disso aqui vai ser 1. 1 vezes 60, 60, 60 por 60, 1. Então o que a gente sabe aqui nesse caso? Que no nosso mundo ideal, quando eu pego os 60 frames, que é os 60 frames que eu quero que sejam executados e, e multiplico, melhor dizendo, quando eu pego os 60 frames que eu quero que seja executado e multiplico pelo tempo de um único frame, eu tenho que obter um valor 1. Se eu obter um valor. Maior que 1, vamos chamar isso aqui ó, de Y. Se esse Y aqui é um valor maior que 1, o que significa que esse X aqui, que é o nosso tempo para renderizar e execu ou executar um único frame, é maior que isso aqui. Ó, é maior que isso. Se ele é maior que esse 0,1666 infinitamente, significa então que eu estou executando a uma taxa. Menor que 50 frames. Então, é menor que 60 frames, melhor dizendo. Então, menor que uma taxa de 60 frames. Então, se eu tenho esse valor y aqui sendo um valor maior que 1, significa que eu estou em uma taxa menor que 60 frames. Agora, se eu tenho esse y aqui como sendo um valor menor que 1. Então significa que esse x aqui, que é o nosso tempo para executar um único frame, ele é menor que isso aqui, que é esse 0,01666 infinitamente. Então nesse caso, a nossa taxa de frames por segundo vai ser maior que 60. Então nesse primeiro caso, nesse primeiro caso, a nossa taxa é que é menor que 60 FPS. Já nesse caso aqui é maior e 60 fps. Bem, então o que a gente precisa entender? A gente precisa entender o seguinte: nosso mundo ideal, mais uma vez, é, é o que? Se eu pego 60 frames e divido por um segundo, eu vou ter 60 frames por segundo. Então, eu vou ter 60 frames, vou chamar de f por segundos, vou chamar de S aqui. Esse aqui ó, essa barra aqui. Representa a nossa divisão. 60F, que é frames por segundo. Só que esse por segundos a gente representou lá com P, FPS. Por isso que vem FPS. Esse P é esse cara aqui, ó. FPS, o por. Como assim? Lembra lá das aulas de física? Quando você tem, por exemplo, 2 metros por segundo, ó. Esse por aqui, ó. É a nossa divisão. O que significa isso? Cada segundo que passa, eu percorro 2 metros. Aqui, o que é está que dizendo? Cada segundo que passa, eu executo 60 frames. Então, esse daqui é o nosso mundo ideal, 60 dividido por 1. Mas, se eu tenho, por exemplo, um 60 dividido por 1,2, lembra que eu falei lá do y ser maior que 1? Então, se ele for maior que 1, vamos imaginar aqui 1,2. Então o que vai acontecer? A minha taxa de execução vai ser de 50 fps. Por quê? Porque eu estou. Esse cara aqui, ó, esse nosso número mágico, que é esse x aqui, ele está executando um único frame com um valor maior que 0,016666. Como ele está executando com um número maior, significa que em um segundo. Eu vou ter menos frames. Então aqui eu tenho 50 FPS. Entretanto, se eu tiver 60 dividido por 0,96, por exemplo, eu vou ter aqui ó, o seguinte. Eu vou ter 62,5 FPS. O que significa, nesse caso, que esse x aqui, ó, novamente, o nosso número mágico. Ele está executando um único frame em um valor menor que 0,16666. Com isso, eu tenho mais frames sendo executado em um segundo. E com isso, eu tenho uma taxa de 62,5. Então, é importante que a gente saiba que o valor 1 para a gente é 60 fps, 60 frames em um segundo. Um valor maior que 1 é um valor. É uma quantidade de frames menor que 60 E o valor menor que 1 É uma quantidade maior de frames Então maior que 60 Certo? Então isso precisa ficar claro Por quê? Porque como é que a gente lida com essa situação Quando a gente tem essas máquinas Executando de forma diferente Aqui vamos dizer que é uma máquina do mundo ideal Essa daqui seria uma máquina lenta Porque a gente está executando a 50 FPS Lenta, mas não tão lenta assim mas aqui a gente está executando a 62,5 então uma máquina um pouco melhor então como é que a gente faz que para que 5 pixels seja 5 pixels independente disso daqui bem para isso a gente vai precisar trabalhar com o nosso uh, nosso delta o delta vai ser um número em milissegundos representando quem esse nosso número mágico aqui que é um número mágico de 0,0 1, 6, 6, 6, 6, infinitamente. Bem, então, como é que a gente vai obter isso? Como é que a gente vai fazer isso? Primeiramente, a gente precisa entender que o navegador vai trabalhar em milissegundos. ms, M de mili, S de segundos. Da mesma forma como a gente tem mililitros. M de mili, L de litros. Mililitros. Então, é que a gente vai ter milissegundos. mil de mil. Então, o que significa que um segundo. Vai ser igual a mil milissegundos. MS. Então, se um segundo equivale a mil milissegundos, então dois segundos vai ser o quê? Dois mil milissegundos. Três segundos vai ser igual a três mil milissegundos. Então, o que a gente sabe? A gente sabe, então, que eu pego a quantidade de segundos e faço vezes mil. E com isso eu tenho um A. O número em milissegundos. Então, o número que a gente tem em segundos é 0,016666 infinitamente. Então, eu vou transformar isso aqui em milissegundos. Então, vou fazer vezes mil. Toda vez que eu vou multiplicar número por potências de base 10, o que acontece? Eu movo a vírgula para a direita. Então, se eu multiplico por 10, uma posição para a direita. Se eu multiplico por 100, duas posições para a direita. Se eu multiplico por 1.000, três posições para a direita. E por aí vai. 10.000, quatro posições para a direita. Então, já que eu estou multiplicando por 1.000, então vai ser o quê? Três zeros, três posições para a direita. Então, aqui tem uma posição, segunda posição, terceira posição, a vírgula vem para cá. Então, vai ficar 16,6666, o quê? 1.000 segundos então o navegador no nosso time lá quando a gente calcular o nosso Delta o nosso Delta time ele tem que dar para gente esse valor aqui 16,6 milissegundos porque ele tenta entregar para gente a essa taxa de 60 frames então 60 frames eu tenho que ter esse tempo aqui para executar um único frame então Executando um frame nesse tempo, eu, e se isso se manter constante, eu executo 60 frames. Certo? Daí? Então, mais uma vez, a gente converteu de segundos para milissegundos. Então, agora a gente vai começar a fazer a implementação do algoritmo. Só que, à medida que for necessária, na medida do possível que for é, a gente for precisando fazer alguma outra explicação, a gente vai então para a nossa lousa digital, certo? Até então vamos então para o nosso, o nosso algoritmo, certo? Vamos começar mexendo na nossa classe, nossa classe não, no nosso arquivo é, útil, certo? Então, a gente tem um arquivo útil.js. Aqui nesse arquivo útil.js, a gente tem aqui no final o nosso objeto instance. Então esse objeto instance ele começa aqui termina aqui então aqui no final a gente vai então construir o um novo objeto time object então time object uh, new class aqui agora a gente vai uh, definir algumas propriedades a primeira dela vai ser fps representando os nossos frames por segundo, então eu quero que seja frames por segundo, eu quero que seja 60. Então, eu quero que seja 60 quadros em um segundo. Depois eu vou definir o frame rate. O frame rate vai representar para a gente o nosso tempo. O tempo é, que demora que, o, que um frame vai levar para ser executado. Então, o, o, o tempo em que um frame deve ser executado é aquele tempo lá... De 1 dividido por 60 que deu 0,01666 o que é milissegundos é micro é, 0,0166 de segundos, certo? Então vamos lá: então 1 dividido por ponto 10.fps. Ponto então nesse caso aqui vai ser o nosso frame rate. O nosso frame rate então vai permitir. A gente saiba então esse tempo e a gente vai fazer o seguinte: vai pegar FPM, FPM seria uh, os frames por milissegundos, então seria esse tempo só que em milissegundos. Novamente lá no navegador, ele trabalha com esse tempo em milissegundos e não com o tempo em segundos, certo? Então a gente vai converter esse frame rate que está em segundos. Vai converter para milissegundos, então eu pego esse valor que está em segundos e faço vezes mil, com isso eu transformo ele em milissegundos. Outra coisa que a gente vai precisar é uma propriedade representando o tempo decorrido, que nesse caso vai começar com zero. Vou também criar aqui uma propriedade privada chamada delta, porque delta. Porque ela vai representar a diferença entre o tempo atual e o tempo anterior, que foi o tempo que decorreu até aquele momento. E aí a gente vai definir aqui uma propriedade de leitura e escrita chamada delta também. Então, set delta vai ser aqui delta e vai escrever é, em. Na, na propriedade privada delta, o valor de delta. Só que veja bem, na hora de obter esse valor delta, a gente não vai obter esse valor que foi passado. A gente vai obter esse valor de uma outra forma. Deixa eu só terminar de escrever isso aqui. E aí ele vai fazer o return. Mas de que forma seria essa? Então a gente vai pegar o nosso delta, que foi armazenado lá na, na propriedade privada, e vai dividir por 1.000. É, dividir por mil não, dividir por FPM, dividir por FPM, por quê? O que está que acontecendo aqui? Esse passo aqui é muito importante para que você não embola em meio de campo, porque o que acontece aqui? Esse delta aqui ó, é o nosso tempo lá de um frame, da execução de um único frame, se o navegador estiver conseguindo entregar. A 60 fps, então esse delta aqui vai ser de 16,66666 milissegundos. Se esse valor é 16,666 milissegundos, quando eu divido pelo nosso FPM, que é o nosso mundo ideal, a 60 fps, o que, que vai acontecer? Ele vai retornar para a gente o valor 1. Quando eu pego delta, que é 16,6666 infinitamente, divido por o nosso FVM, que também é 16,66666 infinito, o valor tem que ser 1. Um. Então, significa que a gente está num delta ideal. Delta vale 1. Um. Mas, se esse delta aqui, ó, do navegador que foi entregue para a gente, é um número maior que um, tipo 1, tipo 1,2, como eu mostrei naquele exemplo lá da lousa digital, se for 1,2, quando eu pegar aqui esse. É, na verdade, 1,2 não, né? Se ele for maior que 16,6 é porque eu tô fazendo a ideia de que isso daqui seria maior que um tipo 1,2. Então, se esse delta aqui ele é maior que 16,6666, e quando eu dividir por 16,666, o que vai acontecer? Vai ser um valor maior que 1, certo? Porque eu tenho um valor aqui maior. Que esse daqui. Então, vai ser um valor maior que 1. Agora, se esse delta aqui, que é o que a gente vai obter do navegador, for um número menor que 16,6666, quando eu pegar esse número aqui e dividir por esse, ele vai ser um número menor que 1. Então a gente vai trabalhar com aquela ideia lá de se isso aqui for 1, beleza. Então a gente está a 60 fps. E se isso daqui for maior que 1, significa que a gente está com uma taxa menor que 60 FPS. Agora, se isso daqui for menor que 1, aí a gente está uma taxa maior que 60 FPS. 1, 60 FPS. Maior que 1, taxa menor que 60 FPS. Tá, é, menor que 1, taxa maior que 60 FPS. Certo até aí? Então, essa é a nossa referência. E isso foi o que a gente explicou, eu expliquei na lousa anteriormente. Então, a só está implementando aquela ideia lá que eu abordei. Bem, então o que, que vai acontecer aqui agora? Uma outra coisa que eu vou fazer, eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer um get, um frame rate, e aí ele vai fazer o seguinte, esse cara aqui, ele vai retornar um valor para a gente, que vai ser o, o valor, no nosso tempo de execução do frame atual, então qual é o valor que eu tenho para a execução do frame? É de 16,6 milissegundos ou é um valor maior ou menor? Então ele vai me retornar isso, que é o delta. O delta é... faz isso, armazena esse valor. Só que eu não quero esse valor em milissegundos, eu quero esse valor em segundos. Então, da mesma forma como a gente converteu de segundos para milissegundos, a gente vai agora. Desconverter, se a gente pode dizer desse jeito. Ou a gente vai converter novamente, só que para segundos. Então o que a gente vai fazer é multiplicar, é, multiplicar não, dividir por mil. Multiplicar por mil, a gente transforma de segundos para, para milissegundos. Dividir por mil, a gente transforma de milissegundos para segundos. A gente faz o processo reverso. Certo aí? Então, beleza. Então ficou assim, certo? O nosso método. Uh nossa propriedade current frame rate ela vai retornar o nosso tempo da execução de um único frame em segundos e aí o que a gente vai fazer a gente vai agora mexer no nosso método loop então vamos chegar aqui ó, e vamos mexer no nosso método loop fazendo as alterações que a gente precisa para fazer isso acontecer então vamos navegar até o nosso método loop e aqui a gente vai fazer o seguinte então. Vamos pegar então time object ponto delta vai ser igual ao tempo atual que eu tenho menos o time object ponto elapsed, que é o tempo decorrido. E aí eu vou fazer o seguinte, vou fazer time object ponto elapsed, que é o tempo decorrido, e eu vou dizer que o tempo vai ficar com o tempo atual certo, o nosso time atual. Bem, com isso a gente já consegue fazer a, a primeira execução. Vamos executar aqui no navegador para ver o que é que vai acontecer. Então, aí no navegador vamos então fazer a execução. Não tem erro nenhum. Vamos pegar aqui em time object delta e ver vamos ver, ó, então nosso delta ó, ele está com o valor um pouco acima de 1 significa que a gente não está a 60 fps. A gente está com um valor menor que 60 frames por segundo. Vamos pegar o nosso current. Aqui, current frame rate. Ó. Ele está com um valor um pouco maior, como era de se esperar. Então, significa que ele não está a 60 eh, fps. Ele está com uma taxa menor de 60 fps. Beleza, então a gente já viu que isso está funcionando perfeitamente. Vamos pegar novamente o delta ó, de novo. Ele está com a taxa menor de 60 fps. Então, o que, que a gente vai fazer aqui agora? Vamos então começar a implementação do código para a, é, a questão da aceleração. Certo? Então vamos voltar lá. Vamos voltar lá o no nosso código. E aí a gente vai. Implementar lá na classe, na classe câmera no, nos primeiros vídeos que a gente com, começa a falar sobre essa questão do carro e como é que vai ser. Eu falo que uh, o carro fica parado. Se, se No caso, a gente colocou um carro, mas poderia ser uma moto, poderia ser uma bicicleta, poderia ser qualquer tipo de objeto. Só que o que acontece? Ele não, ele não tem movimentação. Quem faz. A, a ilusão da movimentação é a nossa câmera. A nossa câmera tem um cursor que permite que ele navegue pelos segmentos. Então, esse cursor vai dizer qual segmento que a gente está. E assim ele vai percorrendo os segmentos e vai é, renderizando aqueles segmentos na, na tela. E assim a gente vai vendo e tendo a ilusão de que o carro está se movimentando. Mas na verdade, o carro está parado. A pista. Que está se movendo, tá, que está se movendo através de quem? Do cursor que, da câmera que vai dizendo qual segmento que nós estamos e assim a gente faz a renderização a partir daquele segmento. Então, basicamente, o cursor é responsável por fazer isso, o cursor da câmera. Então a gente vai fazer a questão da aceleração aqui. Então, a aceleração vai ser feita em câmera e vai ser feita no nosso método update de câmera. Certo? Então, o que, que a gente vai fazer? Primeiramente, a gente vai precisar, então, vamos criar aqui um, uma propriedade chamada de acceleration. Então, vamos criar aqui acceleration. E vamos inicializar com o valor zero aqui. Bem, no caso, eu vou fazer a aceleração apenas quando a gente estiver indo para frente. Então, quando a gente estiver indo para frente a gente Vai estar tá acelerando o, o nosso veículo, certo? O nosso carrinho vai estar tá acelerando e assim quando eu soltar ele vai desacelerar. Eu não vou implementar isso para ré quando você coloca o aperto o botão da seta a do, de navegação para baixo que é o que dá é, o eram Down melhor dizendo que seria a seta para baixo. Quando você apertar a seta para baixo, eu não vou implementar a aceleração, mas. É, e nem a desaceleração. Entretanto, você consegue fazer isso aqui seguindo a ideia é, da aceleração. Por enquanto, eu não vou implementar isso porque eu não vejo motivo para fazer isso nesse momento. Mas se você quiser fazer como uma lição de casa ou como um desafio, aí você pode fazer qualquer coisa. Se você tiver alguma dificuldade, você pode postar nos comentários e eu vou te orientando aí é, nas suas dúvidas. Bem, então a gente criou então a é uma propriedade chamada aceleration. Então a gente vai fazer o seguinte. Lembra aquele nosso objeto time object que a gente criou lá no nosso arquivo útil.js? Então a gente vai precisar do delta lá. A gente vai fazer delta vai ser igual a time ponto então time object ponto é, delta. E aí o que é que vai acontecer? A gente vai então armazenar esse valor do delta. E aí a gente vai fazer o seguinte, aqui onde está é, esse, esse, essa movimentação do cursor, então no primeiro segmento, na primeiro momento ele não vai ter aceleração, a gente vai ter aceleração a partir do próximo frame, então nesse primeiro momento, sem aceleração, certo? Porque a aceleração vale zero, então a gente vai colocar aqui mais acceleration, então Significa aceleração zero, então ele vai somar com zero, então não vai adiantar nada nesse primeiro momento. Aí no próximo frame é que a coisa vai começar a acontecer. Nesse caso aqui, ó, eu vou fazer de um jeito que a gente vai mudar depois. Por quê? Porque eu vou fazer o seguinte: eu vou colocar acceleration menor que 300. Vou dizer então que o nosso limite, a velocidade da pista, a velocidade máxima da pista vai ser 300. Nesse caso, a gente está trabalhando apenas com uma pista, mas se a gente tivesse. Uh, várias pistas, a gente poderia definir velocidades diferentes para cada pista, velocidades máximas diferentes para cada pista. Então a gente poderia ter algo mais dinâmico, tipo uma pista que a velocidade máxima é de 300, mais uma pista que a velocidade máxima seja 250, ou uma pista que a velocidade máxima seja 400. Entretanto, a gente tem que tomar cuidado com isso, porque isso, se a movimentação, os segmentos, forem a velocidade for muito rápida, isso pode causar problema na colisão que a gente vai implementar no futuro, mas existe uma, uma forma de fazer que é a forma que eu implemento na minha pequena e humilde game engine que, na qual eu estou desenvolvendo um jogo de plataforma que a gente vai através da matemática do ensino médio, certo? E através de percorrer pixel a pixel a gente é, verificar a colisão pixel a pixel. Bem. Mas eu não sei se eu vou fazer isso, essa ideia lá aqui, talvez aqui por ser algo didático seja um pouco mais simples. Então, a gente tem que tomar cuidado nisso, nessa questão da aceleração, da velocidade máxima da pista, porque senão a colisão pode falhar. Certo? Então, isso daí é algo para o futuro que a gente precisa tomar cuidado, mas a gente já precisa tomar cuidado agora, ter esse olhar agora. E o que, que vai acontecer aqui? Como é que a gente vai calcular a nossa aceleração nesse caso? Então, vamos lá. Vamos colocar, então, a acceleration. Vamos fazer o seguinte. Vai ser igual... Vamos pegar aqui, ó. Lembra do nosso step? O nosso step lá, ele é o nosso passo de 200, lembra? Ele sempre vai de 200 em 200. Então, eu vou fazer o seguinte. Eu vou fazer isso vezes delta. Só que se eu fizer isso vezes delta, o nosso delta, a gente viu... Que ele é um valor é, que está sendo um valor 1 maior que 1 ou menor que 1. Então, se eu faço, por exemplo, 1, vai ficar 200 vezes 1, vai dar o próprio 200. E quando eu fizer fazer, eu, eu, eu continuar fazendo a aceleração. Na verdade, eu tenho que fazer mais igual, né, porque eu tenho que incrementar a aceleração, vai dar um, algo absurdamente alto. Então, lembra daquele é, quit frame rate que a gente fez lá em micro, em micro, não, em segundos? que a gente converteu, está aqui, ó, em útil. Lembra desse cara aqui, ó? Esse cara aqui, ele pega o tempo em milissegundos, o tempo de execução de um frame atual, né? Daquele frame que a gente tem o tempo para executar aquele frame. Então, qual é o tempo para executar o frame? De execução do frame que está tendo. Então, se for de 16,666, então a gente está uma taxa de 60 FPS, beleza. Se for um número maior que isso, uma taxa menor de 60 FPS. E se for um número menor que isso, uma taxa maior que 60 FPS. Então, esse cara aqui vai retornar esse número em milissegundos. Então, ele vai retornar o, o, o tempo para a execução do frame, é, em que a gente está executando os frames. Então, o que, é que vai acontecer? Quando eu divido esse valor em milissegundos por mil, eu vou achar o valor em segundos. O valor em segundos que a gente viu é de 0,2. É 0,0166666 infinito. É um número muito pequeno. Então, quando a gente aplica esse número delta, que é a taxa que a gente está utilizando é, para a, a execução de um único frame, o tempo que a gente está utilizando em um único frame em segundos, a gente vai ter um valor aqui obtido muito pequeno. E assim a gente vai poder fazer a aceleração de uma forma muito melhor. Por quê? Porque a, o, o que a gente vai pegar daqui ó, vai depender de quem? Vai depender do nosso tempo de execução do, de um único frame em segundos. Então, eu vou obter, ó, através disso daqui, eu vou obter o nosso tempo. Aqui, esse aqui vai, vai obter o nosso tempo em segundos da execução de um único frame. Então, se eu tiver uma máquina mais lenta, isso daqui vai ser o que? Vai ser maior, porque ele vai executar um, a, um único frame em algo maior que 16,666 milissegundos. Então, em segundos, isso vai ser maior que 0,1666. Então, eu vou pegar um pedaço maior. Isso aqui se eu tiver executando muito rápido. Ele vai pegar um pedaço menor disso daqui, porque vou estar com valores menores. Estão captando a mensagem? Então, basicamente é isso que vai acontecer. Uh, e aí a gente incrementa isso. Então, essa é a parte da aceleração. O que a gente precisa aqui agora é fazer a o processo de desacelerar. Então, enquanto a tecla. É, de seta para cima e estiver pressionada Enquanto a aceleração for menor Que 300 Implemente a aceleração E assim ele vai implementando a aceleração Bem, mas existe um caso aqui é Que é o seguinte ó. Se ela estiver pressionada A seta para cima, faça isso Se a seta para baixo estiver pressionada, faça isso Mas eu vou colocar um else Se não for nenhuma das duas Significa que nem a tecla pressionada Para cima e nem a tecla Pressionada para baixo está ativa então, eu não estou nem pressionando a tecla para cima e nem a tecla para baixo. Então, ele está, nesse momento, desacelerando. Então, o que a gente vai fazer? A gente vai fazer o seguinte: se a desaceleração. Se a aceleração melhor de for maior que zero, então a gente vai verificar isso. Por quê? Porque a gente só vai verificar. Opa, a gente só vai verificar se. É, a gente só vai fazer a aceleração se eu tiver. Quer dizer, a gente só vai fazer a desaceleração se a gente tiver uma aceleração maior que zero. Se a aceleração for menor é, ou, ou igual a zero, a gente não vai desacelerar, certo? É, e aí, a, a, quando é que a gente iria fazer com uma aceleração menor que zero? Se a gente estivesse fazendo a ré, que aí seria negativo. E aí a gente estaria o quê? A gente iria desacelerar o negativo. Sacaram sacar ideia. Então o que é que vai acontecer aqui nesse caso? Então eu vou fazer o seguinte, a aceleração, então, a vai ser menos igual a quem? A essa estrutura toda aqui, ó. Igual a essa estrutura toda. Que na verdade, a gente poderia criar, a gente poderia criar aqui uma, uma variável, né? uma propriedade aqui, uma variável para armazenar isso daqui, né? Porque se a gente precisar disso depois, a gente não precisa ficar fazendo ctrl, -C, ctrl v Vamos criar aí um negócio aí, vamos const aqui, vamos criar como é... speed, vamos criar como speed. O nome não importa para a gente nesse momento, afinal de contas, a gente, vai melhor... a gente vai melhorando os algoritmos e vai mudando os nomes. e Melhorando as nomenclaturas com o passado da, da evolução do próprio algoritmo. Então, nesse primeiro momento, a gente pode deixar assim, não tem problema. E aí, o que, que vai acontecer? Beleza, então a gente vai fazer isso. Uh, e aí, a gente então está fazendo uh, essa primeira parte da, da desaceleração. A segunda parte disso vai ser o seguinte: vai ser. Uh, Vai ser a gente. Uh, deixa eu só olhar aqui o algoritmo novamente para ver. Ah, a gente... ah, sim. Vai ser a gente atualizar o cursor, certo? A gente precisa dizer que o cursor, a gente precisa mudar essa posição do cursor, porque a gente está desacelerando. Então, a gente vai mudar a onde o cursor está para renderizar. Então, a gente vai atualizar agora o nosso cursor. Então, vamos atualizar o nosso cursor fazendo o quê? Mais igual a uh, step um, mais acceleration. Certo? Então o que a gente está fazendo? A gente está pegando então, a gente está pegando essa parte aqui ó, do cursor, é, que a gente tem, quando a gente faz a aceleração, quando a gente pressiona a tecla de seta para cima, e está. Fazendo essa mesma ideia aqui quando não está com nada pressionado, mas existe uma aceleração. Então a gente vai atualizar o cursor através dessa aceleração que ela é negativa, então ele vai reduzindo a ideia do cursor, fazendo com que a gente tenha a renderização é, do cursor sendo retroativa, retroagindo nela voltando para trás e assim a gente tem a ilusão de que a gente está tendo uma desaceleração porque a, a, os segmentos estão sendo é, renderizados não daqui para frente mas a gente está tá voltando posições para trás da, do atual e a gente está tendo uma visão de indo para trás e assim a gente tem essa ilusão de, da renderização da pista uh, e do carro parando certo lembrando que isso tudo é ilusão o PC do 3D é ilusão você ilude o cara de que algo real está acontecendo quando na verdade está acontecendo nada disso está acontecendo outra coisa mas a ilusão que ele tem é que o carro está parando certo essa é a ideia do PC do 3D é a gente falsificar é a gente a, a, a gente ter uma arte de falsificação tão magnífica que o cara acredite que aquilo é verdade ele tem que acreditar que aquilo é verdade mas a gente sabe porque a gente que está implementando que nada daquilo é verdade isso é uma ilusão certo então vamos lá if uh, if acelere a gente vai checar uma outra coisa aqui Agora, se a aceleração a gente vai aproveitar que a gente já está aqui, vai verificar o seguinte: a aceleração é menor que zero, Porque pode acontecer da aceleração nesse momento ser menor que zero? Bem, se ela for menor que zero, o que a gente vai fazer? A gente vai dizer então, que a aceleração vai ser igual a zero. A gente vai anular então dizer que a aceleração agora é igual a zero. Porque se a gente não faz isso uh, e a gente quer implementar a aceleração. É, da ré, vamos dizer assim, acelerar a ré. Para fazer a desaceleração da ré, a gente pode já utilizar essa mesma estrutura, porque a gente teria esse gatilho aqui, de que quando fosse menor que zero, ele seria igual a zero nesse momento. Porque, senão, ó, se eu não tenho isso, quando for menor que zero, ele entraria na, na, na des desaceleração da ré, e aí a gente teria um loop infinito aí, o carro fica, iria ficar se movendo para lá e para cá, certo? Porque, quando chegasse no momento, ele ia ficar só de ré lá. Mas a gente já tratou isso aqui, certo? Isso daqui seria, no caso, já deixou o algoritmo preparado até caso você queira implementar a desaceleração da ré. Nesse caso aqui, você colocaria um else e iria trabalhar onde eu estou aqui. E, como falei, fica como lição de casa, como desafio, caso você queira. E, se você tiver algum problema, você pode postar aí nos nossos comentários, que eu respondo e te ajudo da melhor forma possível. Vamos começar a testar? Então, aparentemente, o algoritmo está assim. Tá, a gente sempre dá uma conferida para ver se está legal lembrando que isso daqui talvez eu mova para nossa pista né porque a gente poderia colocar aqui no nosso objeto words lá que é, representa a nossa pista um tipo max speed por exemplo velocidade máxima e aí a gente poderia definir lá tipo 300 e assim já ficaria um algoritmo já um pouco mais genérico porque a gente poderia configurar criar várias pistas e aí configurar as velocidades de máxima de cada pista lembrando que a gente precisa ter o cuidado naquela questão da colisão quando for implementado no futuro ah quando vai ser isso eu <laughs> não sei rapaz não me a pergunta difícil porque isso ainda não sei certo então vamos começar a fazer a nossa, nossos testes vamos então lá para o nosso para aqui ó então é assim que está hoje, ó, sem aceleração Aqui não tem aceleração, vou atualizar a página daqui a pouco ó. Não tem, vamos, vamos atualizar Agora vamos, ó, já ficou mais rápido ó. Aí ó, parou a aceleração, vamos então aqui a aceleração máxima ó. Ó. Aí ele vai chegar, ó, vai parando ó. Novamente a aceleração ó. Ele vai chegar na aceleração máxima lá é esse cheiro ele vai desacelerando de novo mais uma essa para finalizar vamos fazer uma volta aqui completa aqui Ó, então aí a gente tem uma, a ilusão novamente a ilusão que a gente tem é que o carro realmente está acelerando que a gente tá navegando a uma velocidade maior perceba que tudo fica passando mais rápido mas isso aqui é o que é apenas uma ilusão o que está acontecendo é que o carro continua parado. O cursor da câmera está movimentando os segmentos cada vez mais rápido. Lembrando que nesse caso a gente está preso naquela velocidade máxima de 300, na aceleração máxima de 300. Então, quando a aceleração chegar a 300, ele para de acelerar e ele continua nessa, nesse padrão até quando eu tirar o dedo aqui da setinha, ó, e aí ele vai desacelerando. Bem, gente. Então, esse foi o nosso vídeo de hoje. Esse, esse foi o 13 episódio da série sobre o Ryzen Pseudo 3D. Se você gostou, deixe seu like, compartilhe para que você possa disseminar o conhecimento e assim ajudar outras pessoas que também querem implementar um Pseudo 3D é, de corrida, mas não sabe como. E se inscreva no canal para que você possa ser notificado dos novos da publicação dos novos vídeos. Então, se você não é inscrito, inscreva-se para que você seja notificado da publicação dos novos vídeos, inclusive dessa série. Uh, fique ligado também que naquele novo segmento que eu criei, que é do nosso gameplay, que é um momento para a gente distrair a nossa mente e também é, estudar sobre é, as mecânicas dos jogos é, do, do passado, jogos antigos. A prioridade é para jogos antigos, então a ideia é a gente fazer os estudos, ver como era o cenário, ver a questão da, da dinâmica, da mecânica, da música, da trilha, coisa e tal. Então, é algo um pouco mais light para a gente é, descansar nossa mente e estudar, mas descansando nossa mente, jogando nas gameplays que dessa, desse novo segmento lá do, de, do canal. Então, mais uma vez, é, por hoje é só qualquer dúvida, após nos comentários. Fico por aqui, fiquem na paz e. Oi.